polícia. Meio-dia em ponto em Manaus. Estamos de volta ao vivo nesta segunda-feira aqui no programa da comunidade. O que que tu tá mostrando, seu Madruga? Fala logo. O que que tu tá mostrando aí, mano? Que... Meu Deus, me deixa em paz, mano. Deixa eu chamar, porque agora chegou a hora do Agora Premiado, que está no ar. Nilza, pare com isso. Agora a gente vai trocar o BG agora, tá, Gisele? Eu vou te ensinar. Nós vamos pra onde agora? Alô, João Paulo, simbora, não diga alô. Diga bolo da vovó Tereza, a primeira casa de bolo caseiro em Manaus. Alô? Bolo da vovó Tereza, a primeira casa de bolo caseiro em Manaus. Aê! Boa tarde já, quem fala? Geisa. Hã? Quem? Geisa, tudo bem, minha querida? Olha, você vai ter que vir aqui na TV, pegar o bolo até as 5 da tarde, tá? A produção vai te passar aí o endereço. Você sempre assiste o programa? Sim, sempre. Obrigado pela sua audiência. Tá com quem em casa? Bom, tá só eu mesmo. Tô ouvindo o cachorro latir aí. Eu e o cachorro, né? Obrigado, Geisa. Até as 5 da tarde, o Jonathan vai te receber aqui na TV, tá bom? Ok! Obrigado pela participação. Ok! Marcinha. Ele achou ok, né, Gisel? Vamos lá, 12 horas e 1 minutinho. Você que tem do outro lado ligado na gente, continua ligado porque tá no ar a nossa ronda policial. Quatro mulheres foram mortas só neste fim de semana aqui na capital. Hoje de manhã, o corpo de uma mulher foi encontrado atrás de uma unidade básica de saúde na zona norte da capital. A vítima estava despida e com marcas de violência na cabeça. E a polícia suspeita que ela tenha sido estuprada. Quem traz as informações pra gente, os detalhes dessa história toda, é o Juscelio Paiva, aqui na tela. Juscelio. Olha, Márcia Lasmar, mais um feminicídio registrado aqui na capital na manhã desta segunda-feira. Moradores aqui da área do Novo Aleixo, eles passavam próximo a essa UBS quando avistaram o corpo de uma mulher que estava despida e jogada lá nos fundos da UBS. A mulher, ela foi identificada como Fátima Cavalcante, que era conhecida aqui na área como Fafá. Quem encontrou o corpo, inclusive, foi uma criança que avistou o corpo e falou para a mãe dela, e a mãe, em seguida, relatou o caso aos funcionários aqui da UBS. Não, foi, eu vim, passei para comprar pão com ela, ela que falou, mamãe, era aquela mulher nua jogada ali no chão. Aí eu olhei, aí foi uma senhora que já foi na casa dela e pegou um lençol e embrulhou ela, porque ela tá nua, né? Eu vim pra abrir a unidade, né? Uma garotinha aqui da rua mesmo me parou e me falou que tinha um corpo lá de uma mulher e que já tinha os pacientes aqui na frente, já tinha algumas pessoas aglomeradas aqui vendo o corpo, né? Aí, pra minha surpresa, quando eu cheguei aqui, estava aí o corpo já de uma mulher morta e despida. Acionou a polícia? Já tinham acionado a polícia já, os comunitários mesmo ligaram para a polícia aqui, aí demorou, a polícia chegou aqui. Agora, Márcia, a mulher, ela estava despida, inclusive com as peças íntimas no meio das pernas e também estava com marcas de agressão na cabeça. A polícia suspeita que ela tenha sido espancada e ainda não foi confirmado, mas pelas características, a suspeita também é que ela tenha sido vítima de violência sexual. E essa, Márcia, não foi o único assassinato de mulheres registrados nesse final de semana aqui na capital. Pelo menos outras 4 mortes foram registradas desde sexta-feira até agora. Agora, inclusive, nós relatamos todos os casos no programa da comunidade. A delegacia especializada em homicídios e sequestros abriu um inquérito para apurar esse assassinato. E ontem também, aqui na área do Novo Aleixo, um outro homem foi executado com pelo menos 8 tiros. Foi bem próximo a um campo de futebol e o homem, ele foi identificado como sendo o Patrício da Silva Ferreira, que tinha 26 anos. A delegacia especializada em homicídios e sequestros também investiga esse assassinato, mas ainda não tem nenhuma pista sobre os assassinos. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juscelio. É pesado, dramático, né? Dramático, e infelizmente tem coisa pior vindo aí pela frente, vendo o nosso programa da comunidade, porque é impressionante como as mulheres ainda são vítimas de agressões físicas
em razão da fragilidade que as mulheres têm. É muito importante que se diga isso, porque quando a lei do feminicídio foi promulgada e está em vigência, muita gente questiona, ah, mas tem muito mais homens sendo mortos, tem muito mais homens sendo assassinados do que as mulheres. Se a gente for colocar aí as estatísticas no papel de todos os homicídios do Brasil que acontecem, 80% é de homens. Sim, mas os homens têm a natureza de cada envolvimento nesses homicídios. Alguns são criminosos, outros foram vítimas de outros crimes. A mulher não, a mulher desde a lei da Maria da Penha vem sendo vítima constantemente dessa violência em razão da fragilidade dela, o que é muito diferente do homicídio que acontece com os homens. 12 horas e 5 minutos, tem mais um caso mais grave, um caso de mulher morta aqui, envolvendo, né? Envolvendo uma mulher e essa estava grávida. Vem comigo aqui, Cris. Olha só, o corpo, né, da mulher grávida, ela estava de 7 meses e foi encontrado enterrado em um sítio na BR-174. Para a polícia, o marido da vítima é o principal suspeito de ter cometido o crime. Ele fugiu com o filho de 1 ano. A vítima foi identificada como Letícia Jeffreys Nogueira, de 35 anos. Ele era muito agressivo, já tinha 2 BO que ela tinha feito, mas por circunstância de ter filho com ele, eles continuavam juntos. A mulher estava grávida de 7 meses. Ela foi estrangulada na quinta-feira passada e enterrada em um sítio no ramal do Pau Rosa, na BR-174. Segundo a polícia, o principal suspeito de cometer o crime é o companheiro dela, porque testemunhas disseram que o casal brigava com frequência e Letícia já tinha registrado 2 boletins de ocorrência por agressão. Como ele era muito agressivo, a família dele mesmo desconfiou de ele ter feito algo com ela, porque ele disse que ela tinha viajado para Itapatiara, para casa que tinha se separado. E depois de um tempo ligaram para lá e ela não estava. Então a família dele foi que meio que desconfiou que ele tinha feito. A família informou que o marido trabalhava no sítio onde a vítima foi enterrada. O proprietário do terreno foi quem encontrou o corpo depois de desconfiar do pedido de demissão do suspeito, identificado como João Paulo. Ele fugiu com o filho do casal de 1 ano. Ela vivia com ele em uma chácara no ramal do Pau Rosa e eles em uma briga, eu acho, que foi o ocorrido, ele estrangulou e enterrou o corpo no final do sítio. Letícia foi enterrada no cemitério Parque Tarumã, na zona oeste de Manaus. O caso é investigado. Olha, o suspeito continua foragido. Ele está foragido, né? Com um bebê dos dois, né? De 1 ano de idade. Olha, segundo estatísticas, né? Isso a gente precisa aqui parar um pouquinho para conversar sobre isso. Até porque eu mesmo já vi várias violências contra um casal de amigo meu e contra uma mulher. E que no final das contas ela, para se defender, acabou inclusive matando o marido. Ele estava com fio elétrico, na época, o fio de telefone. Lembra que antigamente a gente tinha nosso telefone? Tinha aquele fio enroladinho que não rompia de jeito nenhum. Ele pegou aquele fio, enrolou no pescoço dela e saiu arrastando. Não vou dizer nomes, porque, enfim, né, para preservar. Saiu arrastando da sala até a cozinha. Ela saiu buscando alguma coisa para se defender, achou uma faca daquela de cortar pão, empurrou para trás assim e acabou acertando o coração dele. Então, é uma tragédia conviver numa casa quando o homem, ele é violento. Porque a mulher violenta, o cara vai embora, não tem essa história, né? E separa e acabou. Agora a mulher, ela tem uma dificuldade enorme de terminar um relacionamento baseado na violência. E isso não tem nada a ver com se envergonhar, é importante que se diga aqui. Segundo estatísticas da própria Delegacia da Mulher e de estudos de violência contra a mulher, uma mulher, ela demora, em média, 10 anos. 10 anos, Bruno, para encerrar um casamento baseado na violência. 10 anos. Então a gente vê que aquela mulher, ela fica envolta em toda uma ação e uma condução do marido, que ele bate, depois ele chora, se ajoelha, promete que ele vai melhorar. A mulher acredita porque já tem um filho pequeno, estava grávida de outro, de 7 meses, e ela vai tentar a todo custo manter o relacionamento dela, manter o casamento dela. Nenhuma mulher entra no relacionamento achando que vai terminar ali na frente. Ela quer manter o casamento, quer ter uma família para poder criar os filhos. E olha, com o advento da lei do feminicídio, que agravou, colocou como qualificadora o crime de homicídio quando se trata de uma mulher dentro das circunstâncias em que aquela mulher, ela é violentada fisicamente porque mora porque está num ambiente familiar ou por outras razões em relação a condição dela de mulher,
Tem a qualificadora, que está previsto lá no Código Penal, ela já é considerada um crime hediondo e ainda piora se essa mulher está grávida, para você ver como o legislador ainda pensou, viu, Nilza, só para encerrar, ainda pensou na hipótese daquela mulher estar grávida. Porque se a mulher está grávida, o crime é agravado e ele ainda responde pela morte do bebê. Quer dizer, é toda uma série de ocorrências que ainda assim não demovem aquele homem de cometer aquela agressão. Grávida de 7 meses, filho dele. E mesmo assim ele foi lá, estrangulou a mulher e ainda teve o sangue frio de enterrar para esconder o crime que ele tinha cometido. Então, a mulher precisa ter uma força muito grande para poder sair de um relacionamento como esse. Mas é melhor sair logo, com vida, porque sempre vai dar um jeito. Dinheiro sempre se dá um jeito. Sustentar os filhos sempre vai ter um jeito. O que não tem mais jeito é quando ela morre, quando ela é assassinada pelo marido, pelo companheiro ou pelo homem que ela... Um relacionamento, né? Mas quando ele tem aí a agressão... Já acabou. Já acabou. Olha só. 12 e 11, nós vamos para um rápido intervalo comercial e voltamos com mais informações de polícia. Mulher é executada com 16 tiros e jogada em via na Zona Sul de Manaus. É daqui a pouco, depois do intervalo. Até já.